Muito boa tarde, seja muito bem-vindo. Está começando a nossa resenha esportiva de segunda-feira. Tudo bem com você? Bom, hoje a gente traz aqui duas feras do paraciclismo rio-pretense. Está aqui do meu lado o Jonathan Mineiro. Obrigado por ter vindo, viu, Mineiro? Tudo bom, meu amigo? Jefferson Espímpolo. Tudo jóia. Gente, essas duas feras aqui dominaram o pódio no final de semana na Etapa Brasil do Pan-Americano de Paraciclismo, que foi realizado em São Caetano do Sul. Espímpolo, dois ouros, né, na prova contra-relógio, na prova de estrada, e o Mineiro, uma prata na contra-relógio e o ouro na prova de estrada. Sim. Então estamos muito bem representados aqui, né? O paraciclismo rio-pretense tem muita força. Bom, vou começar pelo Espímpolo aqui, que está voltando a competir, né, depois de um tempo parado. 3 meses de treino, já venceu uma etapa da Copa Brasil e agora um Pan-Americano. É, não foi fácil, não. Eu posso falar que foi fácil. O ciclismo é um esporte muito complexo, a gente não pode parar muito tempo, né? 2 anos foi bem punk, assim, para voltar. Mas eu creio que mais alguns meses, assim, eu consigo chegar numa forma de 100% ainda. Você que estava morando em Balneário Camboriú, né? Estava só trabalhando. É. Conta um pouco pra gente o que você está. Na verdade, eu estou numa empresa há mais de 10 anos, né? Desde a fundação. E eu mexo com pintura de bike há mais de 25 anos. Então, o meu patrão, sabendo disso, quis inovar, né, na marca, né? Porque a gente sempre tem que fazer coisas novas para estar no mercado, né? Uhum. E a proposta foi de eu unir meu trabalho artesanal em modo industrial. Então a gente foi para lá, montei uma linha de pintura industrial com um modo artesanal, mas não aguentei ficar longe do esporte, do esporte, né? Porque é dia inteiro dentro da empresa. É muito gratificante para mim a pintura, amo demais fazer, até hoje eu faço, mas eu ficava sem pedalar, isso daí não foi legal. Ó, você me mandou uns vídeos aí, até coloquei aí na resenha, de mostrar o trabalho que faz o Espímpolo aí. Esse vive a bicicleta, não tem jeito, hein? É, eu respiro bicicleta, na minha casa não tem sala, não tem cozinha, tudo cheio de bicicleta. A minha mulher já acostumou, já, né? Já acostumou com isso. Não tem mais jeito, né? Olha só que legal o detalhe, ele tá mostrando os detalhes da pintura ali, que é o trampo dele, além dessa vida de ciclista. Você pode participar da nossa resenha democrática, viu? Faz sua pergunta, faz seu comentário aqui. Jefferson Espímpolo, Jonathan Mineiro dos Santos também estão aqui os dois para bater um papo com a gente, para falar desse final de semana vitorioso. Mineiro aqui do meu lado, Mineiro na batalha, também teve aí uma preparação um pouco complicada no final, levou um tombo, danificou o equipamento, mas foi pro pau e conseguiu trazer medalha. É isso aí. Durante os retoques finais ali, os toques finais do treinamento, eu levei uma queda boba, bicho. E acabei danificando um pouco o material. Corri com 9 marchas na bicicleta. Minha bike é de 11 marchas, né? Corri com 9 velocidades ali, mas me defendi bem, né? E acabei tendo essa medalha aqui, que é muito gratificante para mim. Já vinha correndo atrás de uma medalha de ouro no paraciclismo aí há um bom tempo, né? E você estava falando até do entusiasmo vosso, porque é a primeira conquista de nível internacional que você consegue. Minha primeira conquista é uma prova internacional. Primeira conquista. Tive a convocação para o Mundial de Pista, né? Logo no começo do ano. Uhum. Mas ainda não estava preparado fisicamente, mentalmente, né, para poder trazer uma medalha de tanto peso, né, um resultado de peso, né. E agora nessa prova aí eu pude sentir esse gostinho de estar entre os melhores ali do Brasil e do mundo, né. Que legal. Vou até pedir, ó, o Felipe tá mostrando as fotos aí, a gente tem as fotos lá que vocês mandaram pra gente no final de semana, pódio, mostrando a força aí, até segurando a bike ali. Esse momento aí é só alegria, né? Eu acho que aí compensa tudo, né, Espírito? É o êxtase, né? É o êxtase. É o máximo ali. Junto com a adrenalina, endorfina, alegria, sensação de dever cumprido. Mistura tudo, é muito bom, cara. Que legal, que maravilha. O Mineiro. Sim. E pra você aí, você tem uma prata. Porque o campeão aí dessa sua categoria, são categorias distintas aqui os dois, né? Sim. Mineiro sim. É MC5, Espímpolo é MC3, né? É. E
Você ficou atrás de um cara que nada pedala mais, nada pouco, menos, né? Que, nada mais, nada menos que Lauro Xamã, o cara N vezes aí campeão mundial, né? Ele tem uma bagagem aí, não só no paraciclismo, também na elite, né, convencional. Ele é um cara diferenciado. Eu tô correndo atrás de um cara excepcional. Tô correndo atrás aí, vamos falando de popular, como nós falamos no ciclismo, o cara é alienígena, andrógeno. O Lauro é campeão brasileiro de elite contra elite, o relógio. Elite, isso. Então, pro Jonathan, isso aí é fantástico, porque a evolução dele só vai aumentar, porque o nível de prova é maior. Então, ele tá competindo com o melhor do mundo, né? É verdade. Ó, tá participando aqui já, o Fernando Monteiro tá dizendo: meu irmão era amigo do Jefferson, sou irmão do Juliano do bairro Santa Catarina. Não sei se ele vai lembrar. Lembro, sim, lembro. É. Legal. A Edvânia também tá acompanhando aqui, a patroa do Jonathan, assessora, né? É assessora. É assessora, tá certo. Edvânia cuida muito bem de mim, cuida muito bem da minha imagem. Que bacana. Continue participando aí, manda mensagem, manda pergunta pra gente. Tá aqui os meninos do Paraciclismo de Rio Preto, com conquistas aí no final de semana, como eu disse, memoráveis, um Pan-Americano, uma competição de nível internacional, 2 ouros pro Espímpolo, 1 prata e 1 ouro pro Mineiro. E agora eu vou perguntar primeiro pro Espímpolo, a meta é voltar para a seleção, esse é o próximo passo agora? Sim, eu fiquei 6 anos na seleção e por causa desse projeto da empresa e algumas coisas até na área... na época de patrocínio e tal, eu decidi, né, seguir um sonho também, que era fazer esse projeto na empresa. Concluí com sucesso. Hoje o pessoal está lá trabalhando sozinho, independentes. E agora eu vou voltar, que eu sei que tem mais um pouquinho de líquido ainda no casco para tentar usar. Você está com que idade? Na verdade, eu tenho 42 anos. 42, poxa, tá novo ainda. Se fosse no Olímpico, era complicado. O paraciclismo, não. O Paralímpico, tem cara com 50 anos competindo, sabe? E eu comecei no profissional mais tarde. O ciclismo tem esse tempo. Você começa mais cedo, você termina mais cedo. Você começa mais tarde... Mas bateu os 40, as dores mudou. É a idade do condor. E a gente não pode ter... tem que ter muito cuidado com medicamentos, essas coisas, porque todo mês, toda competição tem exame antidoping. Então, tem que estar regular. Tem que estar bem de olho em tudo que a gente toma, suplementos, tudo. Remédios bem simples pode atrapalhar bastante a nossa vida no esporte, né? São remédios assim... Nosso dia a dia, um Anador, um Dorflex, um Cimegripe aí que todo mundo come que nem balinha, né? Pode ir nos... Tem que estar lendo bula o dia inteiro. Isso. Tem que estudar. Pode vacilar. Bula. Não pode vacilar, senão. Porque você leva a suspensão de bobeira, né? Pra você, Mineiro, você teve na seleção nesse início de ano, como você disse. Tive. Mas agora também é lógico. A busca permanece porque a gente tem o ano que vem competições importantes, Mundial, né? O Parapan, depois tem. Tóquio também, que eu acho que é o grande objetivo da acho maioria. Que é o grande alvo, né, para nós do paraciclismo, é Tóquio, né, 2020. Eu comecei um pouco tarde no paraciclismo, né, eu fiquei muito tempo na elite, né. Eu ainda não me aceitava como, o Jonathan tem uma atrofia, tem uma lesão aleijada, então eu fiquei muito tempo na elite. E eu entrei tarde no paraciclismo. Vim ter a minha primeira convocação esse ano, né, 2018, para o Mundial de Pista. E quero manter, né? Quero estar no meio dessa elite do paraciclismo. Quero uma nova convocação. Até porque ano que vem já tem muitas provas importantes. Tem o Parapan, tem novamente o Mundial de Pista, entre outras provas, a Copa do Mundo. Mas o alvo, o grande alvo mesmo da minha vida, assim, é a Tóquio 2020. Quero até lá estar bem, eu quero estar 100%, né? E primeiro de tudo... Primeiro receber a convocação, ter a convocação, né? Não adianta você estar 100% e estar no seu auge e você não estar agregando a seleção, para você estar mostrando esse 100%, dar esse seu 100%. E o Xamã, até onde que ele lá pode te tirar esse sonho olímpico? Ou pode ir na categoria vossa 2 representantes? Não, na minha categoria pode sim, pode ter mais representantes. Pode até ter 3, às vezes... São várias provas, né? Então, às vezes o Lauro é cotado para uma prova e eu sou cotado para outra prova. Provas distintas, né? Mas é que nem o Jefferson falou, ele para mim é vitrine, ele é o espelho, né? A minha meta é estar próximo dele. Não
passar ele, não ser melhor que ele, mas estar lado a lado com ele, né? Poder estar ali disputando medalhas, ajudando também numa equipe, que a gente, estando na seleção, nós somos uma equipe. Então eu queria estar ali do lado, ali, ajudando, trabalhando, e assim, com o tempo, o tempo vai dizer, né? Tá certo. É muito importante na categoria dele ter mais de que um. É. Porque no ciclismo essa estratégia funciona. Se ele, eu corri sempre sozinho lá fora. Então que é difícil. Tem muitos ataques, então eu tinha que me defender em todos. Se tem uma equipe, o Lauro fica o capitão, se guarda mais, e os meninos tá defendendo ele nos ataques, entendeu? Sempre tem um. Até chegar no sprint para. No ciclismo nem sempre. Quem tá mais forte tem que fazer mais. Às vezes ele tá mais forte, então ele tem que se guardar mais, porque ele está mais forte. Então eu fico como o gregário, que é a nossa gíria no ciclismo. Né? Eu sou o gregário, eu vou atrás de uma fuga, eu vou buscar uma fuga, vou levar ele para chegada, vou me gastar mais por ele, para ele chegar 100% e conseguir trazer essa medalha para o Brasil. Que legal, que bacana. Ó, a Maurinha Martins está dizendo: na torcida por ti, mano, Johnny. Obrigado, Maurinha, obrigado. Legal, gente. Ó, pode participar. Estão aqui os meninos do Paraciclismo para falar com a gente. Lá em São Caetano, legal a estrutura do evento, o circuito, era circuito fechado, estrada teve, como que foi lá? Cara, a gente ficou no centro de treinamento paralímpico, espetacular, cara, assim, o esporte brasileiro, acho que o paralímpico não tem que reclamar do nosso governo, sabe? O governo federal... sempre injetou dinheiro na gente. O Campeonato Brasileiro, a Copa Brasil, todas as viagens para fora, eles bancam tudo. A gente só tem que chegar no evento nacional, a gente tem que chegar no evento só. Lá tem alimentação, tem estadia, é muito legal. E esse agora foi assim, espetacular, porque a estrutura é fantástica. Assim. É. Os quartos, a localização, o circuito em si... Não foi do jeito que a gente esperava, assim... Deixou a desejar. A rua muito esburacada. Só que aquele negócio, se tá difícil pra um, tá difícil pra todo mundo, então o pau quebrou do mesmo jeito, a gente corre em qualquer lugar. Eu já corri muito fora também, mais de 15 países, já teve asfalto ruim lá fora também, na Europa e tudo. Então, assim, não é coisa só do Brasil, não. No brasileiro, eu poderia ter... Nossa, é verdade, eu devia ter mandado um vídeo pra você, cara. No brasileiro de estrada elite, né, que foi em Maringá, teve um trecho que a gente pegava de terra, cara, de speed na terra, e com pedra, não era só terra, chão batido, era pedra mesmo, solta, você, se não se segurasse o guidão, você descia a barranca para baixo. Com risco de ter uma lesão grave. Nossa, né? Acabar de perder outro braço. É que no ciclismo não tem muito mimimi, tá? O ciclismo é um esporte de sofrimento mesmo, se não gostar de sofrer... Né? Ciclismo não tem substituto. É. Lá vão ser 3, 4 horas, dependendo do tipo de prova, uma prova de fundo mesmo, que nem foi o Brasileiro Elite, 155 quilômetros, 5, 6 horas em cima da bicicleta ali, é com pedra, é com buraco, é com tombo, você se levanta, balança a poeira ali e toca pra frente, porque ninguém vai te substituir, não tem substituto. Não tem substituto, tem que aguentar o rojão. Yeah. O Fernando tá perguntando aqui, não existe mais aquela volta ciclística que já teve etapa em Rio Preto? Falando da volta ciclística de São Paulo. A volta de São Paulo, né? É o Tour do Brasil, né? Tour do Brasil. Foi extinta do nosso calendário. Entre outras, teve muitas provas boas. E a gente recebia, né? Na década passada, né? 2006, 2007, se não me engano. Passou por aqui, por Rio Preto, depois seguiu Ribeirão e tudo mais. Eu saí atrás pegando garrafinha. Ah, é? Eu saí de bicicleta atrás pegando garrafinha. Olha só. Eu sempre fui. Tinha um amigo meu ali, o Renato Seabra, o Kleber, e a gente foi recepcionar, era aniversário do Renato esse dia, a gente pôs uma faixa na estrada ali. E eu saí de bicicleta atrás para pegar as caramanholas, porque eu coleciono e tal. Então eu tenho essa tietagem, sim. Olha, eu, que legal. Eu tenho camisa do Lauro de campeão mundial. Olha, que bacana. Tem muita gente que não dá esse valor, né? É. Eu tenho um monte de camisa assinada em casa. Eu, além de competir, eu sou fã dos caras. A gente até recebeu o Mineiro esses dias, ele contou um pouco sobre a origem dele no esporte, o porquê, né? Que ele acabou sofrendo um acidente. A sua, a gente até já retratou em matéria, mas lembra, pessoal,
como que foi que você começou e entrou no paraciclismo por a sua deficiência? Eu pedalo desde 94, né? Uhum. A gente começou no mountain bike, indo para as cachoeiras e tal, nunca de nível a competição. Cresci com, né, uhum, pintando bicicleta com bombinha desde os 8 anos de idade. E a bicicleta sempre fez parte, mas eu sempre gostei de duas rodas, né? Uhum. E também gostava de moto. E eu tinha umas motos de arrancada, uns negócios, gostava da velocidade. Mas eu fui atropelado por um cara bêbado, sabe? E eu sofri múltiplas fraturas e fiquei em coma. Aquele diagnóstico de amputação, uhum, 2% de vida, foi bem... Foi denso, punk. Ah, é, mas Deus não quis assim, né? Uhum. E você vê, eu costumo falar que a deficiência foi presente de Deus na minha vida, porque ela me brecou de outras coisas. Uhum. Então, através da deficiência, eu fiquei um tempo, mais de 10 anos, entre depressão, essas coisas em casa, porque teve a limitação de não poder andar direito e tal. Mas aquela vontade de pedalar, eu pegava a bicicleta tudo torto e pedia para Deus que me desse inteligência para adaptar a minha bike. Uhum. E ele me deu. Eu fui mexendo no pé de vela e em 2006 eu consegui fazer essa adaptação. Quando eu consegui, a gente tem um pedal que é o Clip, né? Uhum. Que é o SPD, que ele encaixa na sapatilha. Eu consegui pôr esse pedal e usar ele. Fiquei pedalando um pouquinho, mas deu. O carro ficou parado um mês em casa. Foi dali que começou. É, um amigo viu, falou, cara, vamos treinar comigo? Falei, imagina, cara. A perna era muito fininha, ganhei muita massa na perna. Não, vamos treinar para ir na competição. Eu treinei um mês, fui na competição, fiz oitavo. Na segunda, peguei quinto. E ali, esse lance da medalha, igual eu te falei, você sobe num pódio, recebe uma medalha, muda tudo. Parei de fazer um monte de coisa errada, comecei a competir e hoje são 16 títulos brasileiros, né, cara? Poxa, que legal, que bacana. Vou pedir pro Felipe aqui, ó, mostrar as medalhas dos meninos, ó. Tá aqui os dois ouros, dá um close aqui nos ouros do Jefferson Espímpolo. Na prova de contra-relógio, você fez que tempo? Qual foi a distância mesmo? Foi 14 km 800 e 22 minutos e 40. Legal, e na estrada? Na estrada a gente fez em 1 hora e 50, 64 km. 64. Agora aqui é do nosso parceiro Mineiro, ó. Então, Jonathan Mineiro também tá aqui exibindo as suas medalhas. Né? Olha só que legal. Como é que foi o tempo lá? Como é que foi a pegada? A prova de contra-relógio foi 21,6 km, redondando 22 km em 31 minutos. E a prova de estrada foram 79,8 km em 2 horas e 6, se eu não me engano. 2 horas e 6 de pedal. Poxa, que legal, que bacana. Ó, registrando aqui, ó, o Claudinei Santos assistindo a nossa live também. Um abraço pro Claudinei, que é outro potencial do para esporte, do para desporto Rio Pretense, né? Campeão paralímpico. É, já veio aqui na nossa resenha, a gente já bateu um papo, acho que parceiro do CAD lá também, Ney. De vocês aí, grande Ney, muito, né? Muito amigo também, né? E é minha esposa. E deixa aí essa certeza de que nossa cidade, São José do Rio Preto, é uma potência paralímpica, né? Nós temos aí campeão paralímpico no atletismo, temos na bike, temos no basquete também o pessoal do CAD, que está sempre representando muito bem, né? Então, mostrar que esse trabalho no paradesporto aqui é muito legal, né? Muito bacana. Não, a gente tem que agradecer à Secretaria de Esporte de Rio Preto, ao CAD, porque eles cuidam, assim, da gente, sabe? É, além de muitas das coisas que aconteceu aqui na Secretaria, mas o apoio que eles dão para a gente é fundamental. A gente não pode reclamar de nada do federal e da nossa cidade. Legal. Olha, eu tô sozinho hoje na apresentação porque o meu amigo Victor Stock, matonense, pegou uma folga, viu? Eu acho que ele vai fazer uma intervenção com o Dr. Bumbum. Você tá sabendo disso, Felipe? Inclusive, um abraço, viu, Stock? Um abraço para você. Estamos esperando você aqui para a resenha de quinta-feira, para falar um pouco sobre futebol. Você que gosta pouco de futebol, né? Agora os meninos aqui já... O Espímpolo já me confessou que, ó, meu negócio sempre foi bike desde pequeno. Futebol não curtia, não. Cara, eu não sei nem que esse negócio de centroavante... Você nem é torcedor, você não torce para ninguém. Não, cara, quando o Brasil joga, toda vez que tem um brasileiro em qualquer lugar, em luta, em qualquer lugar, eu tô torcendo. Tô torcendo pro brasileiro. Sim, né, a gente é nacionalista. E você, Mineiro?
Futebol, nem não sei nem o que é trave. Não, é mentira. Eu já joguei futebol. Eu já joguei futebol. Eu vim do futebol. Eu sempre acho que fui um cara muito ativo, né? Eu jogava bola, eu joguei vôlei, basquete, handball, fiz natação. Mas a bike foi assim, a minha paixão, né? Foi o amor à primeira vista. Mas eu não sei nada do futebol, cara. É igual o Espíndolo falou, eu não sei nada o que é centroavante, o que é lateral. Não lembro de mais nada. Ficou para trás, ficou no passado. Hoje a minha paixão é bike. E legal, velocidade, né? Legal. Ó, quero registrar aqui também, a gente não tem imagem, mas o pessoal da oitava série do Criarte está acompanhando a nossa live aqui no estúdio. Ó. E aí, galera, dá um oi aí. Aê! Aê! Tá virando igual o programa do Silvio Santos aqui. Daqui a pouco eu vou fazer jabá de cena aqui também. Viu? Vale lembrar também, José, que a minha categoria C5, né, ela é como se fosse a elite do paraciclismo. Então somos os atletas que têm menos deficiência, menos limitação. E com isso eu participo também de provas da elite convencional. E claro que sempre temos resultados também nessa elite. Então, nesse mês de julho, agora passado, eu fui campeão do BMX também nos Jogos Regionais, cara. Pô, trouxe uma medalha aí da elite do BMX e uma medalha de prata na prova de velocidade olímpica também, da elite. Então a gente não deixa barato em qualquer... A gente tá... Nós o negócio estamos, assim... é duas rodas. A gente não deixa barato em qualquer lugar, não. A gente mexe e brinca ali em toda a parte ali da bike, da ali, bike, da elite e no paraciclismo, né? Legal, legal. O Edvana tá falando que não foram duas vezes, foram três vezes que a Volta Ciclística de São Paulo passou por aqui, né? Legal, Edvana. A Maurinha tá dizendo que, caso que eu também sou para-atleta do CAD também no ciclismo. A Maurinha verdade. Também, a Maurinha também é para-atleta do CAD. Sim, é verdade. Que legal. Bom, a gente tinha falado de futebol. Tem também a minha advogada, né? Ah. Ela também é parceiraça da Maurinha, a Claudinha, e a... Nossa, me deu um branco agora, esqueci o nome. Amiguíssima minha, são todas pessoas, eu esqueci o nome da menina agora. Pede para pessoal do Paraná. Edivana, manda para mim aí lembrar o nome, cara. Assessora ele aí, Edivana. Esqueci ajuda o nome ele, da mulher que eu mais aqui. Amo lá, cara. Ao vivo é assim mesmo, viu? Dá uns brancos. Bom, vamos só engatar, porque a resenha a gente fala também de como que foi o final de semana esportivo na parte do futebol, né? Alegria do brasileiro. A gente está falando aqui do Campeonato Brasileiro, que o São Paulo venceu mais uma. Felipe até pegou aí, todo entusiasmado, apesar de ser santista. São Paulo ganhou de 1-0 do Ceará, segue líder do Campeonato Brasileiro, com esse gol aí, né, que foi do Bruno Pérez, né? O Bruno Pérez fez esse gol no segundo tempo. São Paulo tava quase levou um gol, foi lá e fez esse gol aí, saiu pro abraço aí, já era 30 e poucos minutos de jogo, aí ele só cozinhou e garantiu a vitória que manteve ele na liderança mais uma vez. E a gente teve na noite de sábado o Corinthians vencendo o Paraná Clube por 1-0, um gol solitário do zagueiro Henrique no primeiro tempo, e aí depois foi aquele sufoco. O Corinthians teve até chances de matar o jogo na etapa final, fazer mais um gol, mas acabou não conseguindo. E o Santos, do nosso amigo Felipe, agora ele coloca com todo prazer. Ah, colocou São Paulo de novo? Ah, não, Felipe. Opa! Você tá sendo São Paulino, ó. Santos venceu, né? Mais uma. E decretou aí a sua reação no Campeonato Brasileiro. 1-0 sobre o gol do Derlis, né? 1-0 sobre a equipe do Bahia. E aí depois o Gabigol, né, fez um gol também. Foi 2-0 o placar final do jogo. A vitória do Santos, que amanhã já volta a campo pela Libertadores contra o Independente. Hoje à tarde, daqui a pouco, sai o resultado do julgamento, porque o Santos pode até ser punido por ter escalado o atacante Sanches no primeiro jogo desse confronto de mata-mata da Libertadores. Se ele for condenado, dá derrota por 3-0. Aí amanhã a missão dele no Pacaembu, o jogo na Vila no Pacaembu, é vencer por no mínimo 3 gols para ter penalidades. Caso contrário, tem que vencer por mais de 3 gols para passar diretamente para a próxima fase. Vamos ver o que acontece com o Santos. O Palmeiras não teve gol, mas nós temos aí algumas imagens, né? Ficou no 0-0
contra o Inter, só lembrando que quem poderia se aproximar do líder era o Inter, né? Foi um resultado bom para o Palmeiras, que deu uma segurada no Inter, mas aí ambos viram o São Paulo dar uma decolada ali na frente na zona de classificação. Você chegou a pintar a classificação aí, Felipe? A classificação, vamos falar rapidamente aqui pro pessoal que acompanha, é que o Marcão fazia questão de colocar em toda a live, viu? O Marcão tá de férias, foi pro Caribe, né, Felipe? Tá no Caribe agora. Ele fazia questão de colocar aqui a classificação do Campeonato Brasileiro, porque é muito tempo que o São Paulo não era líder, né? Então, São Paulo tá líder, 45 pontos, o Inter tem 42, é o segundo, seguido aí, Flamengo 41, o Palmeiras encostou no quarto lugar com 37 pontos, mesma pontuação do Grêmio, Atlético Mineiro é sexto, com 34, Cruzeiro sétimo com 30, Corinthians oitavo com 29, o América Mineiro tem 26, logo abaixo, o Santos, com esse resultado, as duas vitórias seguidas, já é o 12º colocado com 24 pontos. Na zona do rebaixamento tem o Paraná, que está na lanterna, com 15 pontos, Ceará 17, Sport 20 e Chapecoense com 21 pontos. O Atlético Paranaense também tem 21 pontos, está na frente pelo saldo de gols, essas equipes que estão brigando contra o rebaixamento, beleza? Só falar aqui, ó, que a Edivânia falou aqui, ó, é Vanderly, tá? Vanderly, meu amor, Vanderly, me perdoa, meu anjo, você é tudo pra mim, como que eu fui esquecer seu nome? A loira, é a doida, é a loira doida, ela é demais, parceiraça minha, também é do CARD, também é do ciclismo, do paraciclismo do CARD. Legal. Elas trazem vários resultados aí, ó, as três aí, ó. É a Vanderly, a Claudinha e a Maurinha. Legal. Tem aí, ó. São fortíssimas. O Claudinei Santos tá dando um joinha aqui, mandando um salve pra gente. Obrigado por acompanhar nossa live aí, Ney. Espero você aqui, ó, quando estiver de boa em Rio Preto aqui, porque agora o Ney tá, inclusive, treinando lá no Centro Paralímpico Brasileiro, que você até falou sobre a estrutura lá, e ele divide a atenção dele, né? Fica 3 semanas lá, 1 semana em Rio Preto. Quem tava lá que a gente viu ele foi o Tenório. O Antônio judô, Tenório, do judô, né? Tava lá em treinamento. Legal, bacana. Tenório que tem também raízes aqui. Nossa, que cara é o monstro, né? Multicampeão. E o Vitor Stock, ó, parabéns às duas feras. Aí, Vitão, estamos esperando aí, você Vitão, na resenha, viu? Não adianta fugir, não. E mais informações sobre o futebol local. Vamos começar pelo futebol feminino, porque no sábado o Rio Preto conseguiu empatar com o Santos em 1-1, Campeonato Paulista. Rio Preto que vinha de duas derrotas frente ao Santos, uma pelo Brasileiro, uma pelo Paulista, conseguiu esse empate. Não foi bom por ser em casa, mas um ponto que conseguiu fazer ele se igualar ao São José, e aí contou com a derrota do São José ontem para o Audax, e o Rio Preto briga diretamente pela segunda vaga da chave, a vaga na semifinal do Campeonato Paulista, no próximo sábado, 3 da tarde, contra o São José, lá em São José dos Campos. Foi 1-1 o gol marcado no final pelo atacante Carol, e o Vitor Stock, que estava fazendo a cobertura desse jogo, fez uma entrevista com ela. Felipe vai colocar aí pra gente o que a Carol falou após o empate de 1-1 entre Rio Preto e Santos. Jogar contra o Santos é muito difícil, né? Cada jogo contra elas é digno de uma final, sabe? Gente, com todos os desfalques que tem aí, a gente mostrou mais uma vez aí pra todo mundo que nosso time é um time grande, é um time que luta muito, sabe? O jogo hoje, vocês viram aí, a gente deixou tudo que a gente tinha dentro de campo, é sempre um jogo muito brigado, muito disputado. Tivemos alguns erros, né? Como é normal, perdemos algumas chances, mas Deus é bom demais, que sempre dá uma segunda chance pra gente aproveitar, e graças a Deus fui feliz e consegui esse empate aí que ainda mantém a gente vivo na competição. Tô de parabéns, né? Porque conseguiu empate, né? Foi a gente levar a bola atrás, mas no primeiro tempo também a gente teve chance também. É duro jogar com o Santos, né? As meninas, né, que já são da seleção, vários meninos. Então a gente simplesmente empatou. Ainda bem, dava até para ganhar, né? Agora empatar com o São José, eu ganhar o São José lá e ir para a semifinal. Ô, Chicão, você acha que os desfalques... Beleza, aí a palavra Carol e o professor Chicão Regueira falando desse resultado importante aí para o futebol feminino de Rio Preto no final de semana. Agora o Rio Preto, que já está classificado para as oitavas de final do Campeonato Brasileiro, né? Ele vai ficar de boa essa semana para recuperar as meninas. E aí,
No próximo dia 5 tem o primeiro jogo do mata-mata contra o Iranduba, vai ser no Rio Pretão, e no dia 12 jogo de volta, que vai ser lá em Manaus, esse mata-mata do brasileiro. E pelo Paulista, como eu disse, sábado São José, e depois no outro final de semana tem o Audax aqui no Rio Pretão, que é para sacramentar de vez a classificação para a semifinal. Lembrando, o Rio Preto é o atual bicampeão do Campeonato Paulista de Futebol Feminino. Então a gente fica na torcida, mesmo com todas as baixas que sofreu esse ano, o futebol feminino, fica na torcida para brigar por esse tricampeonato, que seria muito interessante para Rio Preto. E falando ainda de futebol regional, agora futebol masculino, a gente teve Copa Paulista no final de semana. Começou no sábado, né, o jogo aqui do Grupo A da região. O Mirassol foi até Penápolis, goleou o Penapolense pelo placar de 4-1. Conseguiu um resultado surpreendente como visitante. E até com isso, né, esse 4-1, ele manteve a vice-liderança da chave. Encostou no Olímpia com 10 pontos, mas apenas dormiu coladinho no Olímpia, porque ontem o Olímpia venceu a equipe do Novo Horizontino no derby regional. Foi 3-2 pro Olímpia, jogando em casa lá no Tereza Breda em Olímpia. Tá aí a imagem do Tomás Gianucci, da assessoria do Novo Horizontino. Na foto, o Max Pardalzinho, que fez 2 gols pelo Olímpia. E depois, no final, nos acréscimos, adivinha quem entrou e fez gol, Felipe? O seu xará, Felipe Fumaça. Fez o 5º gol dele na Copa Paulista, é um dos artilheiros. Felipe Fumaça, então, garantiu essa vitória, que colocou o Olímpia nesse encerramento de primeiro turno, líder do Grupo 1, com 13 pontos. Mirassol tá embaixo com 10. E o terceiro colocado é o Votuporanguense com 9. O Votuporanguense foi até a cidade de Batatais e venceu o Batatais pelo placar de 3-1. A gente tem as imagens aí também do Rafael Nascimento. Aí é o Bruno Baio, da foto. Ele quem fez o gol da vitória do Votuporanguense para cima do Batatais. Agora, semana livre para eles. No final de semana começa o retorno da Copa Paulista para os times da região. Tem Novo Horizontino e Mirassol. O jogo vai ser lá na cidade de Novo Horizonte, tá bom? O Olímpia vai enfrentar o Batatais no Tereza Breda. E a equipe do Votuporanguense enfrenta o Penapolense lá em Penápolis. Essa sequência de jogos que tem as equipes da região na Copa Paulista. O Andrei Queiroz está participando aqui, ó. Ele que mora, estuda aqui em Rio Preto, é estudante de jornalismo também, está comemorando que o Botafogo de Ribeirão subiu para a Série B de 2019, né? Parabéns ao Botafogo de Ribeirão, que é aqui do lado, conquistando o seu lugar no cenário nacional mais uma vez em destaque, né? Já se estabeleceu no futebol paulista na elite e agora galgando aí o caminho para chegar na elite do futebol brasileiro. E a Lara Pessoa está falando que o Olímpia mandando muito bem. Verdade, Lara, o Olímpia tá mandando geral aí, venceu, não perdeu nenhum jogo nesse primeiro turno da Copa Paulista. Em 5 jogos foram 4 vitórias e 1 empate. Está invicto, líder, não tenho o que falar. 86% de aproveitamento do Olímpia na Copa Paulista. Maravilha? Bom, demos o nosso recado de futebol. Mais uma vez agradecer aos meninos e parabenizar eles aqui. Agora, descansam uns dias, Espímpolo, já vai pro pau, amanhã já tem treino, tem que pedalar, como é que é a sua rotina? Hoje eu já fui de manhã, eu tenho uma competição agora daqui 10, 15 dias, esse final de semana no outro, no Mato Grosso, chama Pata de Onça. São uma categoria normal, vou porque eu gosto de desafio, são 2 dias, né, de prova, um dia 150, um dia 100 de mountain bike. Que legal. Então já tô, eu já não parei, porque semana que vem eu começo a tirar o pé para ir competir. Legal, você, mineiro? Eu ainda mantenho treinamento também. Eu tenho algumas provas ainda no calendário, né? Tenho também a preparação porque vai ter a seletiva. Vai ter uma seletiva agora em outubro, no dia 12 de outubro. Tem a seletiva para a nova seleção para o ano que vem, que é para as provas para o Mundial de Pista, né? Então eu tenho essa preparação para outubro e novembro, que são essas seletivas. Então eu tenho que manter o foco. E também tem o brasileiro de paraciclismo em novembro, né? Finalzinho de novembro, dia 24 a 26 de novembro, né? Pertinho de nós aqui, vai ser em São Carlos. São Carlos, que bom. Ia ser no Rio de Janeiro. Vai ter que gastar mais, então agora ficou. Gastar mais, dar um pouquinho de medinho de lá. Ia ser lá. E a seletiva vai ser aqui em Indaiatuba, no Velódromo de Indaiatuba, né? É uma preparação, né? Pra depois a gente tá
os atletas convocados ali está treinando lá no centro de treinamento, lá em Rio, em, no Rio de Janeiro também. É, Rio de Janeiro. Aí tem que ficar lá. Mas você tem umas praias para dar uma descontraída ou não pode nem ir quando tá indo? Cara, se eu te falar para você que eu vou em várias cidades, às vezes, competir, que tem praia, e eu não fico muito. Eu fico muito focado. Não dá tempo de você se divertir muito. Mas eu preciso pôr o pé na água, assim, preciso pisar na areia um pouco. Faz um bom tempo que eu não faço isso. A última vez que eu coloquei o pé na areia e na água foi no Rio São Francisco, lá na Bahia, lá em Pernambuco, Petrolina. Fui pra lá, fui pra Bahia ali, Juazeiro. Foi uma férias bacana, né? Eu e Dona Edivânia, 30 dias lá curtindo. Maravilha. Ó, agradece aí, quer mandar um abraço especial, agradecer aos apoiadores vossos. Fica à vontade pra gente encerrar nossa resenha. Bom, eu queria agradecer aqui, primeiramente, os amigos, né, os fãs, a galera toda que torce por nós. Eu acho que sem eles, sem a curtida, sem o apoio, aquela torcida forte que todos nos passam, a vibração deles aí, acho que a gente não estaria onde está, né? A gente sempre faz para eles verem, para eles sentir a força que nós do esporte temos aí e tá com a gente sempre, né? Os amigos são importantes. E depois quero agradecer a galera do Zé Tirinho, Ricardo Shimana, Henrique Shimana, toda a molecada aí, Hércules Bueno, toda a molecada que tá sempre torcendo por mim aí, a Edivane, minha assessora, meu tudo aí, meu chão, meu alicerce. Legal. Entre outros amigos. Aqui a gente tá ao vivo, então a gente fica meio nervoso, gente. Vocês não ligam de esquecer os nomes. A gente vem com um textinho todo preparado, mas chega aqui, é uma tremedeira, imagina, é um suor. Aqui é resenha, aqui é tranquilo. E a gente acaba esquecendo. Mas, ó, eu vou mandar um abraço enorme pra todo mundo, um excelente semana. Eu acho que vocês vão se sentir abraçados aí, vão sentir a nossa energia aí. De qualquer forma, vocês sabem quem é quem tá próximo e quem é bem desejado perto de nós aí do esporte. Obrigado a todos aí. Legal. E tchau. Você, meu amigo Espímpolo, fala aí, você que tá voltando agora. Cara, o time tá completo aí, ó. Tá Briane, o Alex, que é seu parceiro esses de sempre. Esses nunca aí me abandonaram, né? Eu quero agradecer primeiramente a Deus, né? Porque esse amor incondicional que ele tem pela gente, por essa chance de vida, pelas oportunidades. Agradecer meus patrocinadores, a Soul Cycles, o time Briane, né? Assessoria esportiva, a La Malha, a Van Pilates, o CAD principalmente, que me acolheu desde o começo do esporte, a Secretaria de Esporte de Rio Preto, a galera aqui da represa que não perdoa o aleijado aqui, que afunda mesmo e não deixa eu fazer graça no pelotão. É dali que vem as preparações, os amigos, minha mulher, minha família. Enfim, galera que torce pela gente aí. E a gente precisa disso sim, dessa torcida, dessa energia positiva, essas mensagens no Facebook. A vocês, né, cara, da mídia que está sempre aí. Sempre nos acolhendo. É fundamental, é um ciclo, né? Um sistema que faz a gente tá vivo aí todo dia no esporte. Legal, ó, só para registrar os finalmente aqui, a Jéssica Mineiro é irmã, parente, sua irmã. Irmã. Ela falou assim, vou tentar de novo, parabéns aos dois, é porque talvez ela mandou a mensagem e não caiu aqui para mim. Jéssica, tá dado os parabéns. Obrigado, Jéssica, obrigado, minha irmã. E aí, Edivânia, parabéns de coração, meninos, quem ama o esporte sabe as coisas que temos que passar. Isso é verdade. A gente tá aqui para apoiar vocês e na torcida sempre. Yeah. Sucesso. Muito obrigado. Valeu, Espímpolo. Valeu, Mineiro. Obrigado, Zé. Mais uma vez. Essa foi a nossa resenha esportiva dessa segunda-feira. Já estamos nos acréscimos, estamos mais acréscimos do que o árbitro do jogo do Corinthians, né? Quinta-feira a gente volta com mais informações do esporte, mais um bate-papo aqui. Quem é convidado nosso de quinta-feira é a Marilza Saldanha, que é triatleta. Ela vai representar Rio Preto no Mundial de Kona de Ironman. Ela vem aqui para bater um papo com a gente. Beleza? Um abraço!